Eu sinto nesse salão a força do pensamento organizativo revolucionário de Hugo Chávez. Afinal, foi o próprio comandante Hugo Chávez que hizo um chamado, tuvo a audácia, coragem de fazer um chamado para a construção de uma quinta internacional socialista para organizar a luta revolucionária internacional. E acá vemos como a Revolução Bolivariana põe suas ferramentas, seguindo esse exemplo de Chávez, como a Universidade Bolivariana de Venezuela, como el CELAR, e por isso é necessário reconhecer, agradecer, porque essa é uma função indispensável para ser o debate necessário. Quero reconhecer e agradecer, e agradecer também aos organizadores, menciono em nome de Sérgio, pero estendo a todo o equipo que ha trabalhado para organizar isso. Muchas gracias. Eu penso que o genocídio de Gaza é uma espécie de fogata fascista acesa por el imperialismo, sionismo, que pretende a palestinização de toda a humanidade. Não é uma questão mais local, embora tenha muitos fatores que são de origem local. Se ha transformado, tomo aqui emprestado uma expressão que usou meu colega e companheiro periodista Breno Altman, é uma régua moral da humanidade hoje, a questão de Gaza e de Palestina. Pero a organização e o fortalecimento da resistência palestina é o tema aqui agora, e começo por identificar e reconhecer a pontaria que tem o cartel, esse cartel, um novo holocausto. E o sionismo ameaça o mundo, pero o mundo todo, a humanidade, e está atuando, lo está haciendo crescentemente em los últimos tempos, em las últimas décadas. E temos como eje fundamentales dessa luta contra o sionismo e contra o imperialismo a presença de instrumentos construídos por la humanidade. La Federação Russa, la República Popular de China, la Revolução Iraní, el Irã Islâmico. Não desconozco la função, evidentemente, de Iêmen, de Hezbollah, de Argélia, de todos os países revolucionários, sobretudo com essa imensa resistência do povo de palestino que galvaniza a melhor energia da indignação justa e necessária da humanidade para passarmos a outra etapa. Pero o enfrentamento está em curso. Está em curso. Desde a desaparição da União Soviética, tornando possível uma relação de força que explica parcialmente o que está ocorrendo, esse genocídio, porque se criou uma relação de forças que deu campo, espaço para o imperialismo tomar determinadas atitudes. Pero vamos ver que a OTAN, o imperialismo e os que apoiam o sionismo já estão nascendo isso há muito tempo. O bombardeio e a destruição da Iugoslávia, por exemplo, o que foi. A destruição que se hizo na Revolução Líbia, que tinha o mais elevado IDH
de África, lo que fue. La destrucción de Irak, de Siria, es un sucedáneo, una continuidad de un terror que no solo está amenazando, como lo está practicando. Y eso no tiene una perspectiva, a mi juicio, de una solución que no pase también por imponer al imperialismo determinadas derrotas militares. Tengo dos ejemplos del siglo pasado que vale meditar. No son exactamente similares, pero tienen alguna similaridad con lo que está pasando. La guerra del imperialismo contra el Vietnam, no es la guerra del Vietnam, guerra del imperialismo contra el Vietnam, y lo que fue la lucha contra el apartheid del régimen supremacista de Sudáfrica. Solamente después de determinadas derrotas militares fue posible que se organizara una mesa de negociación para discutir Vietnam. Claro que eso implicó también rebeliones de la juventud, de la izquierda en Estados Unidos, lo que estamos viendo ahora también de jóvenes justos, necesarios, de mucha coraje, que se levantan en Estados Unidos en defensa de Palestina. Eso estamos viendo. Y en el caso de Sudáfrica, del apartheid, hay que relembrar y homenajear para siempre, reconocer para siempre la función de Cuba revolucionaria, que envió más de 400.000 hombres y mujeres atravesando el Atlántico en el sentido contrario de lo que fue el tráfico esclavocrata. Fue para una travesía de la libertad, con su mensaje internacionalista a toda la humanidad. El único país que ha pegado en armas para defender la lucha contra el apartheid fue Cuba, con el apoyo de la Unión Soviética. Si no hubiera la Unión Soviética, esa relación de fuerza no sería posible. Hay que reconocer la Unión Soviética. Hay que reconocer su función histórica con todos elementos de problemas que reconocemos y que después permitió el retroceso, pero que hoy la Federación Rusa está recuperando determinadas funciones de la Unión Soviética. Por ejemplo, ahora acaba de firmar un acuerdo de Putin con Traoré, el presidente de Burkina Faso, un acuerdo militar, un acuerdo científico, un acuerdo atómico, incluso para defender el desarrollo de esos países de África que están dejando de ser colonia de Francia, Burkina Faso, Mali, Níger e Senegal, para se transformarem nesse campo anti-imperialista que está sendo construído, pero de maneira não orgânica todavia, lo que queria Chávez quando hizo la convocação, aquella. Pero esse campo anti-imperialista que funciona com suas contradições diferentes, pero que é efetivo, existe, ele sofre um problema, porque em nossas próprias fileiras também há muita incompreensão sobre a função da Federação Russa, sobre a função da República Popular de China, sobre a Revolução iraní. Então, nem se habla, porque ao início da Revolução, há 45 anos atrás, e acá quero homenagear o presidente que se foi, Ibrahim Raisi, porque ele, em viagem pouco antes de sua morte a Nicarágua, tuvo a caracterização muito inteligente, dizendo: a Revolução iraní e a Revolução sandinista de Nicarágua são revoluções gemelas.
45 anos. 45 anos. Há marchas e contramarchas, a história é assim. Não há perfeição celestial na história humana. É um laboratório de crises constante, de superação em organização, reorganização. E isso estamos vendo, pero ao início da Revolução Iraní, havia quase que uma condenação de grande parte da esquerda à revolução. Não se compreendia, se falava incluso ditaduras teocráticas. E a Revolução Iraní, há 45 anos, hace eleições regulares diretas, que Estados Unidos não lo hace todavía. Directa, por el voto directo. E a Revolução Iraní tuvo a capacidade de dar um salto educacional, de saúde, tecnológico. Muitos se fixam en el velo, ¿no? El chador, pero no se recuerdan, por ejemplo, que hoy la Revolución Iraní lanza naves espaciales com tecnologia própria e com cosmonautas, mulheres. Isso é a revolução. Uma revolução que não tem mais nenhum técnico inglês, por exemplo, na indústria petrolífera, que era comandada por os ingleses quando Irã era uma colônia dos Estados Unidos e de Inglaterra, já não mais. E aí também outra etapa. E, mais que isso, a Revolução Iraní, muitos se fixam num aspecto religioso para ser uma crítica, pero foi o Ayatollah Khomeini el que puso a defesa da causa palestina como política estatal de Irã, dentro da Constituição Islâmica de Irã, uma singularidade. Qual outro país tem isso exatamente? Isso é um valor, esse é um valor imenso da Revolução Iraní, que é seguida agora por um mensagem que o Ayatollah Khamenei enviou a los jóvenes de Estados Unidos. Mire a dialética inteligente de buscar juntar forças. E dentro de nossas fileiras, muitas vezes, há gente querendo separar forças. Esse é um problema. Como se critica a Putin, que é fascista, que não sei o quê. Bueno, Putin tem o honor, o mérito de não vacilar e enfrentar o imperialismo, incluso o único que tem a decisão de, se necessário for, puxar o gatilho contra o imperialismo. Lo está haciendo em Ucrânia. Pero não só em Ucrânia. Há 2 bases militares russas em Síria. E Síria sempre foi, durante anos, de los principais países de apoio à causa palestina. E foi atacada exatamente por isso também. Destruída exatamente por isso também. E aí está as Forças Armadas do Exército Rojo, heredera do Exército Rojo, que estão em Síria também, representando a Federação Russa, mas sobretudo a luta anti-imperialista mundial. Se critica a China tantas vezes, que China, ditadura, não sei o quê, partido único, pero China está... Bueno, primeiro, é imenso progresso social, né? Em China, antes de 49, as mulheres poderiam ser compradas em uma feira junto com uma cabra, uma vaca e uma gallina. Hoje, as mulheres estão em naves espaciais ao espaço sideral. Ocupam os mais calificados cargos da sociedade. Essa é a revolução de Mao Tse-tung, com variações, com retrocessos. Por exemplo, quando estava Cuba em Angola, fazendo a luta necessária da independência, junto com Namíbia, com os angolanos, e em la batalha de Cuitquanaval,
que foi a batalha fundamental que levou Mandela a las lágrimas e dizer: devemos o fim do apartheid a Cuba revolucionária. Isso foi Mandela, não? Então, em aquele momento, China passava por uma situação difícil, chegou hasta apoiar Jonas Savimbi de la UNITA. A marcha da história é muito espinhosa, muito difícil, não é uma avenida retilínea, não é jardim de rosas, não. Pero hoje, o que há que dizer é a importância da função de China hoje, junto com a União Soviética, com a Federação Russa e com Irã e os países revolucionários, claro, Cuba, Venezuela, Nicarágua, Bolívia, Vietnã, Coreia do Norte, Argélia, que sempre foi solidária e agora aprovou uma moção no parlamento dizendo que o governo está autorizado, se necessário for, a utilizar os meios militares em defesa do povo palestino. Isso foi essa Argélia. A Revolução Argelina. Havia muitos análises por fazer, porque lo que quero calificar é que há uma situação de impasse que se está dando, que não tem solução local, a meu juízo. E que a solução passa por fortalecimento e uma organização desse campo antiimperialista internacional para dar a segurança de fortalecimento concreto da resistência palestina, incluso armado. Há que reconhecer o que faz Irã, o que faz Yemen, o que faz o Hezbollah. Há que reconhecer. Pero, ao mesmo tempo, necessitamos passar para outra etapa, porque eles estão, o império, fazendo crimes detrás de crimes, não? E não vão a parar. Estão multiplicando os pressupostos militares. Estão rebajando, como dijo Hermelinda acá, os sueldos, as inversões em educação, em saúde. Em toda a Europa, o estado de bem-estar social é hoje o estado de preparação de guerra. Há retrocesso enorme. Os países europeus ocidentais, a chamada falsa democracia otanista, são países ocupados militarmente por tropas norte-americanas, com algumas exceções. São ocupados. Bélgica, Inglaterra, Alemanha, não? São países ocupados. Vassalos da Casa Blanca. Sua política externa é traçada na Casa Blanca, não em Europa. São vassalos. E alguns se pretendem valentones, não? Muito valente, como Macron, que disse que ia mandar tropas, não sei o quê, para a Ucrânia. Terminou enviando tropas para Nova Caledônia. Porque há uma rebelião e há que apagar um incêndio. Porque a rebelião de África francesa anticolonial já chegou a Nova Caledônia também. Pero há que pensar e medir e calcular. E por isso esse espaço é muito precioso aqui da Revolução Bolivariana, de CELARG, da Universidade Bolivariana de Venezuela. É a linha do pensamento de Chávez, não? Internacionalista, revolucionária, sempre. Pero nós necessitamos pensar que se pode prever. Se pode prever, por exemplo, algum tipo de limitação dessa escalada de pressupostos militares e armamentísticos multiplicado cada vez mais? Não é o que está com... Miremos 20 anos para cá. O que está passando? Mais guerra, mais intervenção. Não há nenhuma... Qual a saída que poderia ter o capitalismo em sua fase de crise como esta, de concentração imperialista,
face superior, como decía Lenin, de praticar otra política. ¿Cuál otra política? La concurrencia. No puede soportar el TikTok en mercado norte-americano. Es básico. Y están preparando una agresión contra China, manipulando Taiwán, el tema de Taiwán, para hacer una expansión de los orçamentos militares. La principal industria norte-americana es la guerra, del capitalismo es la guerra. Están expandiendo la OTAN para la Asia, con Japón, con Argelia, con Corea del Sur. Entonces la perspectiva no apunta. Tenemos que mirar eso con mucha realidad para una situación de calmaría, no. Apunta para más tensión, más enfrentamiento, más guerra. E incluso con más recursos que fueron enviados ahora para Ucrania. Entonces, lo que está haciendo Putin es, primero, en nombre de la enorme, gigantesca moral histórica que tiene el pueblo de Rusia, desde la revolución de 17, pero de antes incluso, de defender su soberanía, defender su nacionalidad. Pero más que eso, como dijo Putin, nosotros nos vamos a cometer errores que hemos cometido en la Segunda Guerra Mundial. No seremos tomados de sorpresa. Por eso, la preparación que tiene que haber, porque si quieren un diálogo, si quieren discutir, primero hay que sentarse de manera decente en la mesa, pero podemos esperar decencia del imperialismo que está haciendo esa carnificina en Gaza, que es una fogata fascista para animar lo más animal, lo más bajo instinto de la humanidad, para no ser humanidad. Entonces, queridos compas, yo quiero dejar apenas dos propuestas y favorecer el debate. Me quedo por acá. La propuesta es, nosotros, con los mecanismos que tenemos, con la autoridad de la Revolución Bolivariana, el gobierno del compañero Maduro, que Sergio es nuestro portavoz, él se largue acá, podemos buscar organizar convocación de una especie de conferencia internacional palestina, porque el BRICS ya emitió un comunicado oficial defendiendo a Palestina. Los países del BRICS, donde están, por ejemplo, Arabia Saudita. La vida es así. Hay sorpresas y sorpresas, ¿no? Hoy hay un acuerdo de Irán con Arabia Saudita. Ambos están en los BRICS. Entonces hay que ser optimista en relación a eso. Hay posibilidades nuevas. Esa conferencia internacional palestina podría contar también con la organización del movimiento de los países no alineados. De los países que componen la CELAC, ya que tenemos hoy una ONU que está desmantelada, digamos, pero no ignorarla, no, tampoco. Pero los instrumentos, el grupo de G7, G77, G7 no, G77, G7 no, G77, que ayer decidiram enviar más armas, ¿no?, para Ucrânia, G77. Entonces, ver el formato institucional, eso es cosa de los gobiernos. Y convocar, evidentemente, de los gobiernos, de los estados, todos los países que puedan hacer participar sus organizaciones sindicales, académicas, movimientos sociales, partidos políticos, los que quieran participar. Hasta Noruega, hasta Irlanda, hasta España, no están España con una tremenda contradicción, está defendiendo ahora el reconocimiento de Palestina, pero ¿por qué vamos a ignorarla?
nosotros tenemos que juntar gente. Ya tenemos confusión demás en nuestras filas. Mucha incomprensión como hubo contra la revolución iraniana en su inicio, ¿no? De los que entre nosotros, muchos que llaman Putin de fascista, imagine, un hombre que su familia perdió muchos seres queridos en la guerra, ¿no? Patriótica, la gran guerra patria. Entonces, el hombre es el estadista, es la federación que está enfrentando concretamente el fascismo de hoy, porque el comandante Fidel Castro había dicho que el nuevo fascismo, deberemos inevitablemente que enfrentarlo, pero él va a venir ahora defendiendo la democracia. ¿No? La democracia, los derechos humanos, no sé qué. Isso Fidel havia previsto, está ocorrendo. São os campeões de democracia otanista que falam em democracia, pero estão nascendo o fascismo puro, quimicamente fascismo, brutal. A primeira proposta é essa, na Conferência Internacional Palestina, e a outra é na Conferência de Jefes de Estado por uma comunicação a favor de la humanidad, porque hoy lo que vemos es una manipulación animal, brutal, contra los palestinos, tentando justificar a Gaza, contra Ucrânia, contra Rússia, contra a presença necessária de Rússia em Ucrânia, contra China e contra, evidentemente, Venezuela, Cuba. Isso não vai cessar nunca. Não vai cessar, essa ameaça não para. O sionismo e o imperialismo não só vai ameaçar, mas vai seguir agredindo. Vai seguir agredindo. Devemos prever que temos que nos organizar para imponer uma barreira da civilização humanitária com países, com instrumentos, com ferramentas que a humanidade ha construído. Dentre isso, estes países que temos junto com nós. Aí sim será possível organizar o fortalecimento da resistência palestina, incluso armada, porque há direito de ser assim. Muchas gracias.